Nós somos aqueles caras e hoje vamos ver quem aguenta a pimenta mais forte. Serão 8 rodadas, onde o nível vai aumentando e no final o vencedor vai levar um dinheirão pra casa. Não aguenta, amigo? Bebe leite. Fala, galera. Desafio do frango apimentado. Estão preparados? Não. Ninguém tá. Nem for. Bom, primeira rodada vai começar então. Pimenta mais leve, estão preparados? Sim. Pra iniciar os trabalhos. Tá. Então a gente vai chamar nosso ajudante aqui que vai trazer o primeiro nível. Vem, cavalinho. Olha o cara. Olha ele aí. Muito obrigado. Obrigado, querido. Muito obrigado. Vamos começar com a pimenta malagueta. Malagueta. Um clássico. 4 gotinhas pra cada um? Então, já, escolhe teu frango. Gente, pra que 4 gotinhas, gente? Não é essa devagar. Jesus. Pai celestial. Era pra dar uma chuchadinha legal, né? Vai, chuchem e vamos embora. Bora. Saúde, viu, gente? Ó, que a gente não morra na gravação desse vídeo. 3, 2, 1. Vamos. Vale. Ah, não, assim, amigo. Já comi, já. Meu Jesus, o que é isso, cara? Boa pimenta. Muito bem. Ah, achei suave. Vai. A malagueta é forte. Vai meter de brabão da pimenta e... Malagueta, cara. Não, muito boa bom. Pimenta, boa malagueta. Pimenta. Beleza, né? Tudo maravilhoso. Tá muito fácil, muito tranquilo. Malagueta, deixa eu comer até 2. Vamos aumentar o desafio, né? É isso. Então, galera, segunda rodada agora. Jenga. Felizmente, eu não perco nesse jogo. Eu tô falando que eu não perco nesse jogo. E se você jogo, perder, então vamos dobrar a pimenta? Pode ser, pô. Bora, pô. Eu não perco no Jenga. Bom, vamos começar a jogar o Jenga e já tá aqui, né? Eu que chamei a resposta já o primeiro, não tem jeito. Não, tu foi o garotão. Tu não foi o garotão, tu não foi a bica. Então, quando joga quando tá mais difícil. Eu vou começar. Tu começa o jogo, não, aí segura, tem que ter uma hora, melhor que começa o velho. Primeiro dos mais velhos. Ó, é aquela parada, né? Selecionou, tem que sustentar. Exato. Tá ligado? Em cima. Não sabe jogar Jenga não, irmão? Filho, encostou em um, tem que sustentar. Vai, pica. Depois sou eu. Peraí, filho da... Vocês vão fazer isso mesmo comigo? Vamos fazer isso mesmo contigo, pô. Tu não é o brabo? Tá esquisito. Tá esquisito, doutor? Tá esquisito. Você tá nervoso? Nem um pouco. Puta pariu. Foi bem, foi bem. Gente, eu falei, sou profissional isso aqui, gente. Profissional. Ô, dedinho nervoso. Tu foi bem, Chico. Tu foi bem. Que isso? Você empurrou dois? Não. Tá num só. Bem, moedas. Moedas. Moédico. Meu Jesus do céu! Ele trabalhou com calma. Renato! Maciça! Para Renato! Toma na cara do gol, irmão, pelo amor de Deus! Faz isso não, velho. Vai beber. Vai. Tira aqui, tira. Vai derrubar tudo. Essa não tem nenhuma segurança. Essa vai derrubar tudo. Que isso? Mano. Derrubar logo tudo. Vai derrubar tudo, graças a Deus. Vem, pô! Vem, aí tá falando de gente. Vai cair, vai na de picão, vai cair, ó. Vai, velhote. Como é que se o velhote passar agora, o pig tá, não vai tá bem, não. Venga! Beleza, velhote. Venga, tu foi bem, irmão. Olha, tirou mais. Aí é foda. Tirou mais. Deixou mole, cara. Pra você, irmão. Deixou, deixou mole? Óbvio. Tá de sacanagem. Joga o jogo, meu parceiro. Olha lá, Rock Bala, confia no teu taco, pô. Meu, viado, o bagulho tá muito instável. Ah, você não pode sair com ele tá assim, com não, cara. Põe 4 peças. Não, mano. Quando tira do lugar, gente. Tem que sentir como é que tá a peça. Óbvio que não, mano. Porque senão você sente todas e vê qual que tá mais solto. Mas todo mundo joga assim, cara. O público é testemunha. Beleza, rapaz. Agora bota em cima. Para de mexer na mesa, sai, desencosta. Se alguém chutar, vou ficar muito puto. Não, não vai fazer isso. Jenga! É, quase que eu derrubei essa porra. Bem, gente, não pode voltar, bom, não. Trabalhou. Vai, Chico. Chico, se um lado foi, o outro vai também, não vai? Tem essa teoria, né? Se você tirar essa daí, o Marcel vai comer. Marcel vai comer. Meu Deus. É, dá sugestão pra ele mesmo. A mãozinha tremendo. Parabéns, Marcel. Não, calma aí. Ele quer beber, não é possível. Que mania, Marcel, cuidado. Vai, Marcel. Para, Moleque. Sou gênio do Jenga, rapaz. Isso aqui é um contra o outro, só aplaudindo, irmão. Ai, irmão, a beleza do esporte. A grande jogada foi executada, velho. Vai lá, Jenga. Vai, Jengão. Jengão é sacanagem. É muito... Ele deu e não foi. Lei da rua. A lei da rua já tava eliminado. Cara, o velhote vai tirar mais uma que tem uma... Mano, tem uma ali que tá perfeita pra mais velho tirar, mano. Jenga, o vinho, cuidado. Ah, mano. Meu Deus do céu. Caralho, vai tomar no cu. Oh, que bala joga a bola. Bora jogar daquele. É impossível tirar alguma peça daqui. Sim. Mas no peteleco, como assim? Mexeu. Não, tem jogo aí, Rock. Tem jogo. Vai, pode que eu tô tremendo, fia. Essa é a parada. Jenga! Peraí. Vai, pô, vai, puxa. Calma, tá balançando muito, cara.
Ah, calma que ele ainda vai pôr. Não acabou, mano. Não! Biot, foi um bem de entretenimento, Biot. Não, acho que nem se eu quiser. Ah, não, tem aqui o que dá pra... Ih! Bonito! Sai de canhota, sai de canhota. Entende do jogo. De canhota, pô. Entende do jogo. Essa é a vai que é tua, irmão. Vai que é tua. Ah, vai sobrar pra mim essa porra. Fica fudido. Isso pra você. Droga só, né? E eu não sou o Papai Noel. Marcos, você mostra aqui. Opa! Francisco, não tem muito fazer, não, Francisco. Olha só, posso falar uma parada? Eu acho que as ruas vão se lembrar mais de você se tu for um cara ousado do que um cara conservador. Sim, sim. Aí estamos falando de gênio. Ah, pensei que ele ia dar um peteleco. Gênio! Como é que pode? Gente! Caralho! Calma! Olha como é que tá isso aqui, mano. Calma que tem a posição. Moleque, essa é a maior rodada de gênio da história mesmo, mano. A mãozinha tremendo, mano. O Chico tá defusando uma bomba, tá ligado? Gênio! Caralho. Joga pra ele a responsabilidade. Vamos, Marcel. Ah, Marcel, mano, tu não acaba o peteleco? Isso, isso! Isso! Vai, moleque! É Marcel! É Marcel! É Marcel! É Marcel! Valeu, tu foi ousado! Você já foi ousado! Tu foi ousado! Agora eu te apresento a pimenta habanero. Aquela chuchadinha legal, tá? É. Ai, meu Deus. É, chuchadinha pra tu. Tá ótimo, tá ótimo. Tá ótimo. Tá bom. Não aguenta meu bilhete. Você, ó, olhando pra aquela câmera ali. A massa na caralho. Que rima, vai engolir o frango agora, mano. Isso é brincadeira. 0 a 10, Marcel. 0 a 10. Tu sabe? Não aguentava meu bilhete. Não, acho que bem pior. A outra era pior pra você? A malagueta te pegou mais. Toma. Próximo round, vai, vambora. Bom, galera, é isso. O terceiro round vai começar agora e é uma dinâmica bem fácil de entender e bem engraçadinha, tá? O negócio é o seguinte, a produção vai dar um tema pra gente. Então, vamos supor aqui que o tema seja rappers. Rappers de qualquer lugar, Brasil, Estados Unidos, etc. Você, Marcel, vai começar e vai falar assim, em 30 segundos você tem que falar o máximo de rappers possível. Só que só uma pessoa vai falar. Então, o Marcel vai falar assim, eu consigo falar 5 rappers. Se o Chico conseguir falar mais, ele fala, eu falo 6. Só vai poder falar mais do que o anterior falou. Se no final todo mundo tiver passado, não consigo falar mais do que 6, eu passo. A pessoa que sobrar tem que falar em 30 segundos o número de rappers, que é o tema da vez, que ela sabe. Se ela conseguir acertar esse número de rappers, ela não come a pimenta e todo o resto come. Se ela não conseguir, ela se ferra sozinha, beleza? Se você não entendeu, meu camarada, tudo bem, a gente vai jogar agora e você vai entender rapidinho, beleza? A pimenta especial. Especial. Então joga a pimenta especial. O nome dela é especial. Times de futebol, diz a produção. Times de futebol? Times de futebol. Grande. Marcel, quantos times de futebol você garante que você fala em 30 segundos? Falo 10. 10. Chico? 10. 20. Que isso? Falo 21. Eu falo 25. O quê? Ah, tu não fala, não. Tô em 30 segundos? 26. O quê? Eu passo. Passo? Passo. Tu vai se f*** também, então. É você que vai se f***. Você não vai falar 26 e 30 segundos. Aí quem passa, você tá bem? Óbvio! Tu vai, vai, 26 e 30 segundos. Todo mundo passou? Sim, só vai fazer 26. Não, tu vai fazer 26 e 30, é isso. Como o Beltrão explicou na dinâmica? Ele apostou 26 e agora ele vai provar pra gente que em 30 segundos ele consegue. O rapaz que olha a regra e não segue a regra. Sim, vai, bota 30. Irmão, nem da rua. 26. Tá com o cronômetro aí, velho. Pode valer? Quando ele quiser. Quando tu falar... Não, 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 agora. Ele quiser nada, e agora? Quando tu falar o primeiro, tá rolando o cronômetro. Flamengo, Botafogo, Cruzeiro, Corinthians, São Paulo, Palmeiras, América, Bahia, Criciúma, Guarani, Barcelona, Real Madrid, Milan, Parma, Palermo, Zenit, Alcântara. Não! Tá perdendo o tempo, tá perdendo o tempo. PSG, Alcântara. Não dá, não dá! Acabou, acabou, beleza! Xuxa, aí, cara, tu quer um boneless, um franguinho aqui? Eu quero um ascendente, sem osso, sei lá. Não, legal, legal. Aí, cara. Legal, legal. Olha aqui, olha aqui. Xuxu, xuxu. Ei, xuxu legal, xuxu legal. Vai legal, vai legal. Ah, me f***, cara, é muito roubado. Vai logo, Pique. Muito bem. Come o frangão inteiro, mano. Come o frango inteiro, vai ser melhor pra você. E aí, Pique, de boa, tranquilo? Não aguenta, bebe leite, mano. Dá mais uma puxadinha. Moleque, tem um assunto que era time de
Time de futebol! Ao p... Bebe! Ah, mano. Cumpriu o resultado, cumpriu. Bom, cumpriu. É isso, pesada. Boa. Ah, eu tô passando mal, cara. Vamos dar as boas-vindas à pimenta caiena. Beleza. É forte? Sim, tu vai descobrir. É, o Pig tá curioso. Temos países. 5 países. 8 países. 8? 10 países. 11 países. 12 países. Passo. 14 países. Aí quem me f***. 15 países. 16 países. 17 países. 18 países. Eu também passo, que eu reprovei em geografia. Eu passo. 19 países. 20 países. 21 países. 22 países. 22? Passou? 23. Que isso? Cara, eu gostei. Tá ficando bom, Beto. Eu não sei brincar o jogo. Pra cima, eu gostei. Eu faço 24 países. Dá pra tudo? 25 países. 25? Trouxe 25. Ele trouxe. Vai, Beltrão, passo. É 25 ou 26? Pô. 25. 25. 3, 2, 1. 3, no 2, tempo dele, ele conta. 1. Vai. Albânia, Bélgica, Islândia, Irlanda do Norte, Irlanda, Inglaterra, Escócia, França, Portugal, Polônia, Vanuatu, Sri Lanka, Seychelles, Botsuana, Uruguai, Brasil, Argentina, Chile, Peru, Bolívia, Estados Unidos, México, Panamá, Tunísia, Turquia, África do Sul. Foi. Vamos. Foi. Todo mundo vai comer! Vai comer! Vai comer! Otário! Alguém conhece os países que ele falou? Alguém conhece? É país mesmo? Vai tomar no começar essa vai comer. Bem do frango, bem do frango. Vamos brindar, vamos brindar. Viajou o mundo todo, é isso, pô. É isso. Viajou o mundo todo, pô. Vai. Rapaziada. Olha o cheiro de... Brindou, comeu, hein? Cayena, hein? Cayena. Valeu. Brindem. Isso. Ai, que delícia. Boa. Ah, tem gosto de cachaça. Tem gosto de quê? Cachaça? Tá ruim, ó. Tá ruim demais. Não, é ruim ou forte? Os dois. Entendi. Ela dá uma primeira impressão ruim. Boa pimenta. Boa pimenta. O primeiro contato é ruim, depois dá uma melhorada. Saborosa. Não. Cara, tem que subir 2 níveis, hein? É, mano. Olha só, gente, cuidado com o que desejas. Round 5. Round 5, round 5. Bandeira branca pra cima, né? Ninguém ainda desistiu. Ainda mantém a mesma dinâmica, mantém, certo? Mantém, vambora. Então, beleza. Cavalo. Passava de palmas pro cavalo, gente. Vamos. Ah, de novo ele? É sim. Muito forte. Valeu, obrigado. Cavalo, essa tu é do c. Vai pra mão, pelo amor de Deus. Qual que é essa? Ih, essa daqui tem uma cor. A grande pimenta cumari. Cumari. É boa? Não conheço. Também não conheço. Produção, bom, qual é o tema? Programa? Músicos. Músicos? Não, peraí, mas começa aí. Começa, Max. Começa. Cantores, cantores. Artistas da música. Não, meu Deus. Eu vou com 5. Eu vou com 30. O quê? Impossível. Eu vou com 31, pô. Quê? Vamos de 33. Caramba. Eu tô fora já. 34. Passei legal, mano. 30, gente? Você tá brincadeira. Gente. Nem tem tanta música. Tá em 34, tu? 35. Não. Beleza, vou no 36. Vou passar. Chico. Eu vou de 77. Que isso, eu passo. Gente? Vamos lá? Vai. Eu passo porque eu não vou conseguir falar tão rápido. 37 nomes de artistas da música, hein? É isso, vai. 1, 2, 3, valendo. Gal Costa, Chico Buarque, Caetano Veloso, Milton Nascimento, João Gilberto, Baden Powell, Elis Regina, J. Cole, Kendrick Lamar, Kanye West, eu vou tomar pimenta. Se salvou! Valeu! Muito obrigado, Chico, te amo. Valeu, agradece valeu, ele. Valeu, tu foi sujeito, pô, tu foi sujeito. Papo reto. Meu Deus, que chato. Que isso? Tá arrependido do que tu acabou de fazer? Uhum. Óbvio. Obviamente, né? Tranquilo, por enquanto. Dá pra subir o nível? A fome era maior do que... Ah, então é isso. Bom, vamos direto tá então. Tá tranquilo, né? Tá bem tranquilo. Pro sexto round, vamos continuar a mesma dinâmica. Que pimenta é essa? Brutamontes. Agora vai ficar feio o negócio. Ah. Temos a Butjolóquia. Está entre as 10 mais poderosas do mundo. Fonte Água de Lindóia? Fonte Google. Tema, nome de filmes. Então, eu vou começar puxando um 6. Nome de filme? Ah, eu puxo 7. Eu puxo 11. É, eu tô fora da minha alçada, eu passo, mano. Essa não dá pra mim, não. Não sei filme pra caralho. 13. 14. 15. Tá aí fora. Se eu tô afetado pela pimenta ainda, eu vou... vou passar. Puta pariu. Eu vou passar também, mano. Qual era o número que tava? 15. É eu e tu? É. 16. Passo. Filho da p***! Aí Rockbala. Rockbala, gostei. Eu tô atitude. Vai, vai. Bota, já bota. Quanto? 16? 16. Filmes. É muito p***.
Que isso, gente? Ah. Sério, tá uns dois segundos pra fora. Três. Calma, previsível. Dois. Um. Valeu. Vai. Harry Potter, Cálice de Fogo, Relíquias da Morte, parte 1, parte 2. Homem de Ferro 1, Homem de Ferro 2, Homem de Ferro 3, Capitão América 1, Capitão América 2, Capitão América 3. Hulk, Hulk 2, Thor, Homem-Formiga, Homem-Vespa, Mulher-Homem. Mulher-Maravilha, Mulher-Maravilha. Para de rir, quanto eu já falei, Batman, Cabra da Estrela, Batman. Mulher! Bati, eu fui Mulher-Homem! É um herói, isso? Eu vou comer, Rock. Eu vou comer. Bora, pega lá, pega lá. Na moral, só aqui. Pelo Mulher-Homem. Cuidado, mano. Cuidado. Cara, vambora, porra. Cuidado, legal. Cuidado! Cuidado, legal. Ai. Tá muito forte? Eu tô me tremendo já. Muito legal. Prazer, eu virei um dragão agora. Ah, eu vou essa zoada. Ah, essa é zoada pra caralho. Não, aí errou, aí errou. Muito forte essa. Aí errou. É muito bebe leite, não aguento beber leite. Bebeu leite e capete. Tem muita água benta aí? Mano. Bora, rapaziada, é hora de sair, mano. Bora. Não assopra. Menos um. Hein? Como não. Assim, menos um? Bebeu leite, sai fora. Bebeu leite, sai eliminado. Tá fora? É, eu não quero mais. Cara, tá piorando, moleque. É. Toma água. Não. Não, essa é geneticamente modificada. Isso não é natureza, não. Isso não é natureza. É pior que a Reaper? Não. Mas é muito ruim, mano. Eu falei, mano, cuidado com o que deseja. Vocês ficam querendo escalar, mano. O bagulho é uma porra. Rapaziada, round já não sei mais qual. Nosso querido amigo Ramon foi eliminado. Bebeu o leite, né? Valeu. Leitinho, né? O bagulho é horrível, gente. Cavalo, traz aí, porque a brincadeira agora vai ser CS composto. Essa é a grande Trinidad Scorpion. Trinidad Essa está Scorpion. Entre as cinco mais poderosas do mundo. As cinco mais poderosas. Olha a cor disso, mano. Eu estou fora. Vai. Vou começar, hein. Vai. Quatro. Número. Quatro, número. Letra. Alfabeto. Nome. Próprio. Pessoa. Animal. Grande. Pequeno. Formiga. Inseto. Folha. Árvore. Planta. Flora. Natureza. Mar. Areia. Praia. Banhista. Tem C não, tá. Banhista. É toca. O cara usa toca. Toca? Toca de banho, porra. Mas você não pode dar uma banhista toca. Assim. Tem que ser mais rápido agora, vai. Banhista toca, pra mim não dá. Gente, calma, tem que comer, pai. Mas tu não tá brincando, irmão, de saúde, três valeu? Segundos, três segundos. Não, calma aí, ele teve aqui. Joga, a partir de agora. Pô, mas já tá dando muito mar, mano. A partir de agora tem 10 segundos. É isso aí. Três, dois, um. Dá essa porra. Não é possível. Salão. Ai, toca banho. O banho tava ali. Amigo. Eu te recomendo ele pegar um pedaço grande. Eu não posso tomar leite agora e ir embora. Não. Aí isso, tá ótimo. Tá ótimo, mano. Pô, gente, a pimenta... Não, Chico, não precisa gente, mais ter isso. Gente, não precisa. Tá ótimo. Tá ligado. Tá tremendo, moleque. Os amigos, deixa foi bom te conhecer. É, esconde ela no meio, né? A mão trêmula me destrói. Já chegou? Já encontrou ela? Não, suave, né? O meio apareceu, né? Tá te seduzindo ali o copinho de leite. Já cuspi. O balde tá ali atrás. Vai chamar o balde? Que isso, cara? Ué, sei lá, né? Vai continuar na brincadeira? Tu é sujeito. Caralho, sujeito. Vai, então já. Calma que ainda continua. Não, é, continua. O leite pode acontecer. Calma, deixa ele engolir pra ele começar a próxima rodada. Banho. É água. Piscina. Borda. Essa Coloro, cloro, né, galera? Cloro! Cloro! Ai, meu Deus do céu. Gente, isso aqui, ó. Não, tá bom, respeito, tá bom, tá justo. Tá molhado, tá beleza? Justo. Proporcional ao pedaço que eu peguei, eu quero que você que tá em casa se f***. Vou comer isso aqui e é isso. Tua tática funcionou, tu sentiu alguma coisa, né? Aquela tática de botar no meio? Não. Tá pequeno. Vai ter que lamber o dedo. Querido, tu saiu antes, irmão. Tá falando o quê? Vai ter que lamber o dedo. É. Tranquilo, né, Belt? Tranquilo. Deve de ser tranquilo. Não lá do bens. Não lábio beijo. Não lábio? Se tu falasse nada, eu não ia lamber o beijo. Agora eu tô com uma vontade absurda de lamber o beijo. Incontrolável, eu diria. Vai tomar leite? Moleque, isso aqui tá. Parece que vai explodir. Cara, vou te falar. Tá bom, já próximo. Eu achei que ia ser fácil. Não, não consigo falar. Tá, daqui vai, silêncio. Vai. Não, a próxima é leite. É leite? Vai sair? Não vou sair, não. Então puxa. Então puxa, vai, vai. A palavra é resistência. A palavra é resiliência. Amor. Que é isso, gente? Amor? É. Amor. Paixão. Casal! Eu tinha outra coisa pra falar!
Não, tem que chuchar legal. Gosto, cara. Ó, tá ótimo. Não, tá bom, tá bom. Tá mais até demais. Não, tá bom. Se fudeu. Por que tu foi assim? Não, ele se fudeu. Pô, ele pôs... Mano. Moleque! O que que foi isso? Abalde. Ele pôs metade da pimenta num frango menor do que o que ele colocou de pimenta. Que isso, cara? O espírito também tá foda? Leite, cara. Valeu. A bagulho é ruim demais, velho. Então, agora foi o primeiro derrotado de novo. Que isso? Eliminado. Tá eliminado. Tô não, vou continuar brincando. Filho da p***. Olha. Oh. Mac, Pique tá parecendo aquele vídeo daquele moco de ressaca com o cara. O cara fica, tomando. Esse é mó abusão. Ele tá igualzinho. Tomando. O Pique tá igualzinho, velho. Esse não é de Deus. Vem. Vai tomar no c. Pô, gente, isso aqui não dá. Eu não consigo fechar a boca. Bom, galera, mais um eliminado. Eu venci, né? Futebol. Bola. Jogador. Botafogo. São Paulo. Não, hiper chuchado. Não, gente. Vai dar merda. O cara é pai de família. Tá bom. Vai. Ai, moleque. Moleque, veio o fedor aqui da pimenta. Tá ruim, velho? Tanca, velhote. Tanca. Pô, mano, tem que lembrar que tá valendo R$1.200, irmão. Aham. Tem que lembrar isso, tá ligado? 0 a 10. Quanto tá ruim? Continua, sai. Vou sair. Não vai? Não, mas deu até soluço. Joga você então, vai. Joga, começa. Pimenta. Alimento. Arroz. Feijão. Batata. Prato. Garfo. Três bagulho pra limpo. Sujo. É. Ai. Caralho, lembrando que você pode sair. Mas antes. Não, pode sair. Não é aqueles caras? Ai, yeah. Vai, velho. Não! Meu Deus! Não precisa. Foi bom te conhecer, irmão. Não precisa disso. Esse vídeo é bom, bota como... Não, calma. Deixa tu bota isso aqui na bandeja, é já muito foda. Tô sujo? Bebe leite logo e desiste, viado. Vai ser f***. Podemos prosseguir ou tu vai parar? Sujo. Pode prosseguir? Tanta água, mas eu consigo ir. A palavra de agora... Ovelha. Lã. Vestido. Roupa. Tecido. Malha. Pano. Carpone. Limpo. Rapaz, cheiroso, não posso. Cara, sabe qual é o pior de tudo? Eu falei, pô, sujo não pode, porque com S, vou falar outra palavra. Beleza. Gente. Seu baldinho, Botrão? Olha só, não, eu não sou residente, não, mas eu tenho certeza que eu vou sair depois disso aqui. Tá ótimo, tá bom. Vai lá. Irmão. Geral, que tá bravo. Só vai. Vou levar o baldinho pra tu. Aí, pai. Tô morrendo. Quem está em mim? Próxima rodada. Que isso? Deve ser sim. Vai? Daqui de 5 segundos. Tô fora. Tô valendo. Cara, tô fora mesmo. Eu preciso beber o leite, porque eu não quero beber o leite. Não precisa, não. Sai, tô simbolicamente daqui, ó. Não dá pra mim, não. De volta. Bom, meu trono tá. Obrigado. Tô de volta. Vem pra cá. Fala, rapaziada. Última rodada. O último a desistir vence. É isso. Pé de pano. Pode vir. Que tá sempre diferente, né? O boné dele pra trás. Então, olha pra gente essa, qual que é essa pimentinha. Pega essa aqui. Pega lá, essa você já conhece, né, Chico? Essa aqui é a Carolina Reaper. Tem uma caveira. Tem a morte. Tem o símbolo da morte na embalagem da pimenta. Bom, lembrando que a gente não recomenda nada disso aqui em casa, pelo amor de Deus. Ah, muito bem lembrado, Marcelo. Valendo R$1.200. Eu também caí nessa, né? Vambora? Brindou, bebeu. Brindou, pode chutar. Meu Deus! Em 3! Em 2! Em 1! O cara ali na Reaper tá dentro. Mano. Dois minutinhos. Anda, velho. Massa. Ah, tá suave, ninguém faz cara feia. Marcelo, vamos jogar. Mas a Carolina Reaper já ouviu falar que ela tem um efeito demorado. Falta os cachorros. Marcelo, esse silêncio, Marcelo, é de quem tá concentrado no morrer, ou de quem tá aproveitando uma boa comida. Você não existiu? Tô dentro, hein? E ela
Velho, Carolina Reaper é pra você. Eu já tinha tido uma outra experiência, né? Ai, meu lábio, mano, que isso, cara? Mas assim, eu acho que a técnica... É importante. É importante. Vou até comer mais um franguinho. Francisco, você tem liberdade pra fazer o que você quiser. Não. Tá queimando muito, mano. Você fica à vontade, irmão. Você tem opção. Isso, muito bem. Gostei, 1.200, pai. 1.200, vem, vem, vem com o pai. Tem mais, tem mais? Vai, próxima rodada. Maciel! Vambora, vambora. Agora tem que chuchar mais. Não, agora é chuchado. Na maragueta tá fazendo cara feia, mas é o que aconteceu. Não, mas 1.200 demais, filho. Maciel. Respeito, respeito. Agora ficou mais fácil pra ganhar dinheiro, hein? Melhor, a gente vai ter que chuchar. Mas é chuchar mesmo, né? É chuchar. Não, é muito. Chico, vem pra câmera, por favor, irmão. Compartilha com a gente. Calma aí. Me dá o leite. Me dá o leite. Me dá o leite. Não entendi. Toma leite. Pode se beijar, Chico? Eu queria saber de Francisco a opinião da Carolina Ripa. Perfeito, Francisco. Muito obrigado. Não, eu tô botando uma corrente de leite. Temos uma final pra decidir enquanto isso. Alvinho. Deixa eu fazer uma sugestão pra nós. Antes de vocês começarem, eu quero saber o nível de... Ele vai ganhar. Resistência que vocês estão agora. Eu vocês aguentam muito ainda? Tá forte ainda? Eu fiquei mais forte. E você, Francisco? Fraco. Então o favoritismo é todo do velho. Do velho. Agora vamos sugerir uma coisa aqui? Ah. Eu tô morrendo aqui. Um chuchu do outro. Foda, galera. Meu lábio tá parecendo que vai explodir. Rapaziada, final. Eu vou chuchar, valendo R$1.200 agora. Sem ele ver, ele vai chuchar a minha sem eu ver, vamos dar na boquinha. Pô, irmão, eu não vou te sacanear. Eu estou falando pras câmeras. Não me sacaneia. Câmeras. Vai. Eu vou vencer. Você quer qual frango, esse? É. Vamos lá, Alvin, por favor, irmão. Vira de costas um pro outro. Cara, senão seja babaca. Ah, melhorei. Vai. Não seja babaca, irmão. Pô, não tô sendo babaca. Ó, o Pig falou caralho. Falei, não tava respirando. Papo reto, Pig. Pô, na moral, mano. Marcel ganhou! Toma, Marcisa, porra! Ele, viado. Eu tô covarde. Tudo bem, dinheiro. Tá vendo o que R$1.200 fazem com ele, mano? É bizarro. Como é que pode, é bizarro, pô. Movida dinheiro, mano. Alvinho, quer encerrar não? Fala aí, pô. Tá. Fala aí, Alvinho. É isso, gente, ó. Por hoje é só. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, que é muito importante, ativar o sininho pra ativar notificação pros próximos vídeos. Tem treino do próximo vídeo aí também. Não se esquece de seguir a gente nas redes sociais. Tô deixando tu ficar vivo aí, irmão. Nada? Volta, volta, velho. Volta, ele não consegue volta voltar, gente. Até a próxima. Roda o teaser do próximo vídeo aí. Valeu, rapaziada. Tchau, hein. Valeu. Um beijo. Aê! Cabeça com endividado se veste assim. Eu tenho 30 anos e eu sou atriz. E eu também, sou ator. É, ator normalmente é duro mesmo. Sou internacionalista e ator também. Internacional o quê? Formado em RI. Serve pra nada. Sou preparador físico. Puta merda. Todos vocês têm emprego? Estão trabalhando não, hoje? Não, ele é atriz. O meu gato comeu o passarinho do meu vizinho. O seu gato comeu o curió do seu vizinho, hein? Exatamente, cara. Não tem que pagar o estacionamento de vocês. Bom, e pra você que ficou com a gente até o final, dá like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho, tá? Comenta também e um beijo.